Estamos de volta com mais um rolê de Pokémon Gold. Ainda tô aqui na torre do negócio aqui de Oveline. A torre dos batalhadores, treinadores, sei lá, parada assim do tipo. E tem muita batalha pela frente ainda. Eu troquei, eu botei o... Não lembro se eu botei o Shellder, botei o Shellder na frente. Eu tenho que ficar usando agarrar com esse carinha d'água, porque, né, senão não vai dar muito grau. Infelizmente vai ficar uma luta meio que demorada, mas... Fazer o que, né? No episódio anterior eu concluí meus 6 pokémons, agora... com o Shellder no grupo, ele vai ser o meu pokémon d'água e gelo, né, que é importante, tem um pokémon que tenha golpes de gelo. Somente porque a gente enfrenta muito Pokémon Dragão em nossa jornada. E, bem, o que mais tem pra dizer? E também botamos Surf nele, né? E também eu peguei uma Mahip, evoluí pra Fluffy e evoluí pra Ampharos. Tudo isso num episódio só, foi um episódio interessante. E eu upei bastante todo mundo que tava no grupo. Foi assim, não foi nem planejado, nem ia fazer isso não. Acabou rolando. Porra, não tá sendo uma boa botar o Shellder aqui, cara. Ele é de água em gelo, os ataques dele... Não tem nenhum ataque físico bom ainda. Ah, pelo menos o Surf ele tira pra caralho em qualquer Pokémon. Exceto que eles absorvem água pra recuperar HP, tipo Poliwag, Poliwhir, Poliwrath. Não sei se Poliwrath faz isso. Mas... E Politoed também, né? Pode crer. Sempre fico puto com esses caras com pokémons iguais, sabe? A verdade é que eu nunca fiz, eu nunca joguei Pokémon... Usando pokémons iguais, tipo, nunca deixei nem 2 pokémons iguais. Então pra mim acaba sendo mais doideira ainda essa galera que faz, tipo... Com 4 Pidgeys. Mas na real, o grupo mais respeitável de todos... É o maluco que eu vi... Vencendo a Elite Four com 6 Magikarps. Eu não lembro que Pokémon era não. Não lembro se era Pokémon Yellow ou se era algum outro. Eita. Mas, enfim. Tem dois caminhos pra chegar numa parte no alto. Eu vou primeiro essa do canto, que depois eu volto e caio naquele buraco. E subo do jeito certo. Aqui eu só tô fazendo pra conseguir pegar todos os treinadores, ganhar uma XPzinha, etc. Bom, quanto esses caras de ave, né? Pokémon voador. Tem esse golpezinho de gelo que destrunfa ele na hora. Muito bom, muito bom. Será que o Feral morre num golpe só? O Firo vai ser mais rápido, né? Porque ele... Os pokémons voadores e elétricos costumam ser os mais rápidos. Uau, ele aguenta bem a porrada. Ai, o Aurora! Warrior! Aurora é bom, A artista, sabe? Da Noruega... Acho que é Noruega ou Nova Zelândia. Não, acho que é Noruega, sim. Que maneira trocar de Pokémon. Continua com o Jack. Jack Sparrow. Vai, vai. Ai, ai. Hoje eu vou tentar progredir um bocado nesse jogo, porque eu tô um pouquinho atrasado. Doce raro.
Ah, não posso usar a bicicleta aqui, que horror. Ou ver se tem alguma coisa aqui, que eu não sei se tem algum item pra baixo ou coisa assim do tipo, passagem. Mas, ah, tem um item. Tem, M34. Então, ao invés de descer pela escada, eu vou descer por esse buraco. Pular nesse buraco. Pegar esse itemzinho gostoso. Mais um marinheiro pra tampar na porrada. Espero que o áudio desse fique melhor do que o do anterior. O áudio do anterior acabou ficando meio zoado. E ainda bem que o Filmora, ele dá pra, tipo, dar um grau maneiro no volume sem deixar muito estourado. Isso foi o que mais me salvou. Ih, só nos tapa. Tapa duplo, dá um 2. É, eu não vou conseguir vencer ele. Ou talvez sim. Se eu não morrer... É, eu morri. Vai, Hunter! Hunter é cabuloso demais. Nem ligo que ele não vai virar Gengar. Eu tô feliz com o meu Hunter. Mais um marinheiro. Machop. Eu não sei como é que golpes fantasma funcionam em Pokémon lutadores, mas acho que funciona bem. É, deu um bom dano. 2 hits mata. Uhul! Poliwhirl, mais um Poliwhirl pra gente enfrentar. Eu quero conseguir Shadow Claw. Que é um puta golpe maneiro. Eu acho que combina muito com o Hunter. Ah, mais um Machop. Achei que pelo menos seria a evolução dele, né? Machoke. É, Machoke é evolução. Depois Machamp. Machamp, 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 Machamp. Ai, que ridículo! Ai, ai. Porra, nem chovendo fica fresco aqui. Isso é bem infernal. Ninguém recebeu um caldo de dinheiro por fazer rinha de animal. Consegui mais uma super bola. Great ball, no caso. Tem item por aqui? É, parece que eu finalmente encontrei a treinadora. Só quero ver se tem item no lugar onde é que ela tá. Ahá, tem sim. Super poção. Ah, esse episódio vai ser tão mais fácil pra editar do que o outro. Este Pokémon sempre manteve o mar iluminado à noite, mas ele ficou doente. Ele está ofegante. Eu sei que existe uma farmácia maravilhosa na cidade de Cedarwood, mas tem que atravessar o mar. Eu não posso deixar o Anfi sozinho. Você poderia pegar o remédio em Cedarwood? Por favor. Pego sim, pego sim. Agora...
É, eu tô pensando no seguinte. É, eu tô em dúvida em relação a uma parada, porque o que acontece? Eu tenho... Pô, o Shellder tá na frente. Eu nem vou reviver o Shellder, na verdade. Vou fazer... É. Tô achando que fazer assim vai ser melhor. Você batalha? Não, você não batalha. Vamos dar aquela surfada. Uau, um tentacu. Morre, bicho. É, nem vale a pena, porque tipo, se eu fosse reviver as paradas, eu só iria lutar um pouquinho mais com o Haunter, que o Haunter tá baqueado. E fora isso, mano, eu ia ter que esperar o Shellder morrer, eu ia ter uma luta mega chata, sabe? Porque, porra, botar bicho de água, voltar contra bicho de água, o Shellder não tem nenhum ataque maneiro pra bater nesses bichos. Pelo menos o Haunter consegue aguentar um pouquinho na porrada. Dá um dano bom e pá. Fora que o Haunter tá um level bem acima dele, né? E querendo ou não, o Shellder ainda é a primeira evolução. Uhul, Haunter level 30. Mais um tentacu, vou trocar. Quem é o próximo? O próximo é o Golbat. Vai, Golbat! Morde ele! Morde não mata ele numa porrada só. Ataque a asa. Ataque asa tá dando um dano legal. Ah, desistiu. Ele não aguenta comigo. Vou botar o Haunter lá pra trás pra continuar meu esqueminha. Vamos seguindo. Não me atrapalhe, estou me segurando no Pokémon aquático. Paula mandou estário. Vai, Golbat! Eu vou ficar usando o Wing Attack, né, ataque asas, até ficar sem PP e eu vou ter que usar o Bite. Ah, meu Shellder é mais forte que o seu. Golpe merda. Eu dei mole, sabe o que eu tinha que ter feito? Eu tinha que ter comprado... Opa, tem um treinador ali. Eu tinha que ter comprado repelente pra caralho. Que é essa parte aqui, mano, passaria rapidinho. Só lutaria contra os treinadores e só. E é isso aí. Vida que segue. Mas, querendo ou não, mano, é bom que dá uma treinadinha. Mesmo, assim, achando que meus personagens estão... Meus Pokémon estão no nível bom... Ficar um pouquinho mais forte não tem o que reclamar, né, mano? Não surfo em cima do Pokémon. Que ridículo esse cara. Porra, Shellder. Eu tô de saco cheio de Shellder.
Eu vou usar morder primeiro, porque provavelmente não vou matar ele numa porrada só. Quê? Morder matou ele. Ah, eu nem esperava. Morder não funciona bem com o Tentacool, porém, com o Shellder funciona. Bom saber. Arthur, que foda. Quer trocar no meu Shellder? Pra você ficar com 3 Shellder. Não para de capturar, né? Vamos seguir um pouco mais. Eu estou bem cansado. Se você vencer, empreste seu Pokémon. Ah, se eu vencer, empreste seu Pokémon. Acho que foi isso que ele disse, né? Faria mais sentido. Puta que pariu, ó quanto bicho. Eu tava pensando, pô, vou terminar esse episódio assim que terminar a próxima batalha. Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Aí que me acontece? O maluco me atacava com 6 tentáculos. Mas eu acho que não vai demorar tanto assim não. Na pior das hipóteses eu tento meter algum corte. Porque, cara, olha esse tipo de batalha, mano. Olha que batalha ridícula. Ó, eu fico aqui apertando um botão. Aí quando chega aqui eu clico outro botão pra eu não trocar de Pokémon. Depois continua apertando o mesmo botão. Porra, faltam mais 3. Ah não, agora é mais tarde. Uau, que diferente. É, não mudou nada, amigo. Mais um bicho morto. Falta mais um, né? Remoraide. A evolução do Remoraide, que é um peixe, ele vira um polvo. Estranho, né? Mas acontece. E é um polvo legal. Opa, deixa eu puxar aqui. Droga, perdi. E é isso aí, vencemos essa batalha e eu vou finalizar esse episódio por aqui já. Até o próximo episódio, é nóis!